instante imagino uma linda gaivota voar no céu. Vai voando, contornando a imensa curva, norte e sul, vou com ela, viajando. Oi, meus amores, a tia Alane voltou. Bom dia, meus amores do Infantil 2 e do Infantil 3. Meus amores do Infantil 4, tudo bem? A tia Alane voltou. Tudo bem, criançada? Tia Alane voltou hoje com mais uma aulinha pra vocês. Vamos começar o nosso dia? Esquentar a mão. Esquentar a mão. Tá quente. Tá frio. Tá quente. Bom dia, começa com alegria. Bom dia, começa com amor. O sol a brilhar, passarinhos a cantar. Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia. Bom dia, amores. E que dia é hoje da semana? Hoje é o 5º dia da semana. 7 dias a semana tem. Quando um se vai, logo o outro vem. Domingo, segunda-feira, terça-feira, quarta-feira, quinta-feira, sexta e sábado cantemos felizes a canção do dia. Hoje é quinta-feira, dia de alegria. Hoje é quinta-feira, dia 13 de agosto de 2020. E hoje nosso conteúdo é de matemática e natureza. Então vamos começar? Oi, meus amores! Hoje, na nossa aulinha de natureza, nós vamos falar sobre alguns alimentos saudáveis, tá certo? Mas também tem alimentos que não são saudáveis. Vocês sabiam disso? Quem aí gosta de comer frutinha? Eu! Quem aí gosta de comer saladinha? Eu! Quem gosta de comer legumes, verdurinhas? Eu também gosto. Assim como arroz, feijão, macarrão, né? Carne ou frango, salada. A tia Alane adora. Esses são considerados alimentos saudáveis. Sim, que nos ajudam a ficar forte, nos dão energia pra gente, olha, continuar, tá certo? A nossa vidinha. Então nós precisamos nos alimentar bem para ficar com saúde, para ter força, coragem, ânimo, ficar bem coradinho a nossa pele. Sim, mas se nós comermos muito doce, muito bombom, muito chiclete, muito xilito, muito refrigerante, a alimentação não é saudável, não pode. Por exemplo, tem gente que levava para a escola biscoito recheado com refrigerante. É saudável? Não é saudável. Saudável é levar uma frutinha. Quem gosta de comer banana? Eu. Quem gosta de abacate? Delícia. Quem gosta de goiaba, de maçã, de uva? Esses são alimentos ricos em vitaminas e sais minerais. Sim, tem alimentos como a melancia. Quem já viu a melancia? A melancia ela é rica porque ela tem muita água, então ela hidrata bem o nosso corpo. Vocês sabiam disso? Tem alimentos que têm vitamina C, tem alimentos que têm o potássio. Então, essas são vitaminas que são essenciais para a nossa saúde, para a gente ficar bem. Vocês sabiam disso? Tem vitaminas de todos os tipos. Então, cada frutinha, tem frutinhas que tem mais de uma vitamina. Isso mesmo. Elas nos ajudam a dar, olha só, a deixar o nosso corpo bem, saudável, tá certo? Tem alimentos que nos dão energia, como os carboidratos, as proteínas, certo? As gorduras, que a gente tem que consumir, né, de forma equilibrada. Elas também nos dão energia. Tá certo? O que é energia, tia Alane? É a gente ficar sempre bem, disposto, com coragem, tá? Mas também junto com alguma atividade física, alguma brincadeira, um futebol, não é verdade? A gente dá uma corridinha, uma caminhada também ajuda muito na saúde do nosso corpinho. Tá certo? Então olha aqui, eu tenho o mamão, para dar o exemplo. Eu tenho, olha aqui, o legume, tá? Que é uma leguminosa, que é a beterraba. Eu tenho o melão. Quem gosta de comer melão? Eu gosto de comer melão, tá bom? Tem a banana e dentre outras frutinhas também,
tá certo? Então, tem alimentos, ó, também temos as verduras, tá? Que também tem verduras que tem proteínas e carboidratos que nos ajudam a dar energia, assim como as massas também, o macarrão, o arroz, o feijão. Por isso que é tão importante a gente consumir eles, tá certo? Então não come só bobeirinha, não. Quem come verdura fica forte, bonito, com cabelo bonito, com a pele bonita. Sabiam disso? Fica sim, verdade, a tia não tá brincando não. Então eu quero ver todo mundo aí comendo uma frutinha, tá certo? A mamãe manda uma foto comendo uma frutinha, ou uma verdurinha, ou um legumezinho, tá certo? Diz assim, mamãe, essa aqui é a alimentação saudável, tá certo? E você pode comer alguma besteirinha, algum bombom, algum chiclete, algum chilito de vez em quando, tá certo? Não faz tanto mal, mas todo dia faz mal sim pro corpinho, fica dodói. Tá bom, meus amores? Então, a tia vai colocar uma música da sopa. O que tem na sopa do neném? O que tem na sopa do neném? Será que tem espinafre? Será que tem tomate? A tia Lani aqui no final da aula vai colocar esse videozinho da sopa do neném para vocês verem. Tá certo, meus amores? Então, nós temos atividades, tá? Sobre os alimentos saudáveis, tá bom? A tia Lani vai agora falar das tarefinhas, tá? Então, olha só. A tarefinha, tá? Para o infantil 2. Infantil 2, tá? Vai ser procurar em revistas, né, ou livros, imagens, gravuras de alimentos saudáveis, tá certo? E também você pode estar mostrando os alimentos não saudáveis, tá certo? Para fazer o comparativo, alimentos saudáveis e não saudáveis, tá? Para a criança tentar identificar o que é bom para a saúde e o que não é, tá certo? Em excesso, porque tudo em excesso muitas vezes é veneno, não é verdade? Então, frutas, legumes, verduras, tá? Você fala o nome para a criança, porque às vezes as crianças não conhecem todos os nomes de legumes, de frutas, tá? Como a banana ele já conhece, porque é algo familiar do cotidiano deles. A maçã, a uva, né? Então esses alimentos são alimentos que eles mais conhecem. Por quê? Porque tá realmente no nosso ciclo de vida, não é verdade? Então tem a goiaba, tem o mamão, tem a manga, tem o abacate, tem crianças que não conhecem o kiwi, né? Então você pode estar mostrando gravurinhas e mostrando, filho, olha, isso aqui são as frutinhas, são os alimentos saudáveis, tá? Que tem vitaminas e sais minerais que nos ajudam a manter nosso corpinho saudável, tá? E quando a gente come xilito, muito chiclete, muito bombom, muito pirulito, ó, não faz bem à saúde, não. Comer de vez em quando pode, não é verdade? No final de semana, tá certo? Porque se a gente comer muito açúcar faz mal pra saúde, gente. E muito sal também. Tem que ser tudo equilibrado, tá certo? Então, infantil 2 é colagem. Infantil 3 e 4 também pode estar realizando colagem no caderno de alimentos saudáveis e não saudáveis, tá? E vamos lá. O infantil 3, a atividade está no livro de natureza, tá? Páginas 65, 66, 67 e 68. Tá certo? Tem a musiquinha da sopa do neném, que a tia Lane vai já postar, né? E tem na outra página, 66. Para crescer forte e saudável, precisa escolher bem os alimentos. Desenhe no prato que você gosta de comer no almoço. O que você gosta de comer no almoço? É só arroz, Só arroz e frango? Cadê o feijão? Cadê a verdura? Cadê a salada? Hein? Pro pratinho ficar completo, tem que ter arroz e feijão, viu? Tá certo? Que ele é rico, tem aminoácidos, então eles se complementam, tá certo? Além de ser carboidratos, tá bom? Que nos dão energia. Então, ó, comer é o melhor para poder crescer. Comer é o melhor para poder crescer. Você vai desenhar aqui. Depois tem aqui. Você tem se esforçado para ter uma boa alimentação? Será? As frutas são alimentos ricos em vitaminas para o nosso corpinho.
Conte quantas frutas não foram pintadas e escreva no espaço. Então, você vai contar as que não foram pintadas. E aqui você já pode estar falando o nome para as crianças, tá bom? Tem o caju, tem o tomate, tem a banana, tem a pera, tem o limão, tem a uva, abacaxi, tá? Maçã, tem várias frutinhas. Então, você já pode falar o nome para as crianças. E a última página... Qual é o suco que você mais gosta? Observe as frutas abaixo e leve a jarra correspondente. Você vai olhar a corzinha da jarra e vai ligar para frutinha, tá? Tem de laranja, limão, uva e abacaxi. Você vai olhar aqui para as cores e vai ligar a cor correspondente. Tá certo? Lembre de fazer a colagem no caderno das frutas saudáveis e não saudáveis. E o infantil 4 é na página 148, 149, 150, 151 e 152, tá? É muita Não, gente, desculpa. É 149, 150, 151 e 152, tá certo? Alimentação e nutrição. Legumes e verduras são bons para uma vida saudável. Pinte usando as cores corretas e circule aquelas que você mais gosta. Qual é aquela que você mais gosta? Então, você vai circular e vai pintar. Circule a criança que comprou um lanche saudável. Olha só, essa aqui comeu frutas e essa aqui comeu sanduíche. O saudável é as frutas, viu? Então, você vai circular. Depois tem aqui, ó, meu limão, meu limoeiro, meu pé de jacarandá. Uma vez xindulelê, outra vez xindulalá. Quem tem amores não dorme, nem de noite, nem de dia. Fica rolando lá na cama, feito peixe na água fria. Tem uma música. Circule os frutos que você gosta, de sua preferência. Depois tem aqui, ó. As plantas e as árvores são muito importantes para os seres humanos, porque são a base da alimentação da maioria dos seres vivos. Converse com a sua professora sobre outras árvores que nos dão frutos deliciosos. Gente, tem vários. Tem a mangueira, tem o limoeiro, né, que ele falou aqui, né? Tem o pé de jaca, tem o mamoeiro. Então, tem várias árvores que nos dão frutos. Tem o pé de acerola, né? Então, tem várias árvores que nos dão frutos, tá certo? E a outra página, faça um X nos alimentos mais saudáveis. São as verduras, as frutas, os legumes. Não é verdade? Então, você vai fazer um X e também beber água. Água também, gente, é importante para manter o nosso corpo saudável e hidratado, tá certo? E a última página, você vai. Os alimentos podem estar quentes, frios ou na temperatura ambiente. Pinte de vermelho os alimentos quentes e de azul os alimentos frios. Os alimentos frios é o sorvete, a gelatina, o iogurte, na verdade, e quente, a pizza, o frango, o pastel, verdade? Então, você vai pintar de azul e vermelho, tá certo? Os quentes e os frios. E essa é a nossa atividade, tá certo? Então, lembre de fazer a colagem, tá certo? No caderno de alimentos saudáveis e não saudáveis. Tá bom, meus amores? Então, nós ficamos por aqui. Amanhã tem revisão, tá certo? Então, beijos e até amanhã. Tchau, tchau! Que tem na sopa do neném? Que tem na sopa do neném? Será que tem espinafre? Será que tem tomate? Será que tem feijão? Será que tem agrião? É 1, é 2, é 3. Que tem na sopa do neném?